Incrível essa Fala mágica. galerinha, vou fazer aqui a mágica da Coca-Cola. Tá vazia, ó. Você também tá aberta. Vou fazer ela encher sozinha, viu? Ó. Encher, né? Agora o mais importante é que eu vou lacrar ela, viu? Vou lacrar ela aqui, ó. Tá vendo? Tá aberta, ó. Encheu. Tá aberta aqui, ó. Lacrou, tá vendo? Tá vendo? Lacrou. Agora eu vou abrir para vocês verem. Lacrada. Abri. Tcharam! E agora, a melhor parte. Coca-Cola. Aceita um copo de Coca-Cola? Se gostou, curta, comenta e compartilha aí. Quer? É, ué. Vai, ué. Procedendo da coca.